Estamos na cidade de Batalha. Aqui ao nosso lado está o cidadão, vereador reeleito pela terceira vez, Guilherme Machado. Foi eleito pelo PTB. Guilherme, vamos conversar um pouco, falar sobre essa sua trajetória. Lembrando de início da entrevista que amanhã o município completa mais um ano de emancipação política. Então, vamos iniciar essa entrevista falando a respeito de uma data tão importante. Portanto, felicitações, de modo especial aqui através do Portal Imprensa, para essa terra maravilhosa. Rapaz, em primeiro momento, queria agradecer pela entrevista e, mais uma vez, parabenizar a Batalha por mais essa data e dizer que nós estamos na luta. Batalha é uma cidade de muita história, Batalha é uma cidade política que já teve vários e vários prefeitos com muitas realizações, e nós estamos vendo que Batalha agora está no caminho certo, desenvolvendo bastante. O nosso prefeito, que está sendo João Messias, fez bastante obras, é um prefeito bastante trabalhador. Atuante, né? Atuante. E nós vamos seguir essa reta para a gente dar continuidade a esse trabalho. Mais uma vez, dizendo que Batalha está de parabéns por essa data política e vamos trabalhar para desenvolver muito mais Batalha. Muito bem, Guilherme, você que conhece bem aqui os problemas de Batalha, já vereador três vezes, né? Pela vontade soberana desse povo maravilhoso. Você, assim, por seus conhecimentos, pela sua experiência, que pedido você faria agora, de modo especial, aqui através do Portal Imprensa, ao governador Wellington Dias, para que o governador destine mais ações, traga mais melhorias, que atenda uma necessidade maior aqui do município, vereador? Olha, durante esses meus três mandatos, a gente tem trabalhado muito na área da saúde, da educação, da infraestrutura. Mas o grande pedido que se faz Batalha é porque, como Batalha é seguiu vai Esperantina, seguiu vai Piracuruca, seguiu vai Barras. Então, o que a gente pede mesmo ao governador é que nos dê esse rodoanel que Batalha está precisando bastante, que no caso são dois, saída para Piracuruca, Piripiri, saída para Esperantina. Então, o que a gente pede é que o governador se sensibilize, inclusive ele teve até inaugurando a obra aqui da estrada que liga Batalha à Cachoeira do Urubu, e a gente fez o pedido, estou aqui reiterando, e eles nos garantiu que vai trabalhar para vir destinar recursos para fazer esses dois rodoanel, que seria um presente excelente para a Batalha. Sem dúvida, muito bem lembrado, parabéns aí pela lembrança. E vamos pedir que essa matéria chegue então ao governador através do sistema de rádio escuta do Palácio do Governo, para que o governador agilize ainda essas obras, né, que é de muita importância, né, essa ordem de serviço. Portanto, vereador Guilherme, estamos também nos aproximando aí do Natal, do Ano Novo, vivenciando um momento muito difícil, claro, com essa pandemia, mas a sua mensagem natalina e de Ano Novo para esse povo maravilhoso que por três vezes, lhe confiou como legítimo representante. Olha, eu queria já dar um Feliz Natal aos nossos conterrâneos e um próspero ano novo, e dizer que estamos aqui à disposição da população, como você bem falou. Há três vezes está me confiando mais um mandato, e esse mandato eu vou transformar ele todo em busca de benefícios, de convênios, para que a nossa comunidade e o nosso povo possa ter melhor saúde, melhor educação, infraestrutura, e que a gente continue esse trabalho desenvolvendo em prol da comunidade de Batalha.